jogo? Acho que a sensação, acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer é começar a pensar na forma de virar o jogo. Foi um jogo igual, tava tudo controlado até esse primeiro gol aí. Depois eles fizeram o segundo, que complica um pouco mais. Mas a gente tem a nossa força, a gente sabe da nossa qualidade. E lá vai ser um jogo completamente diferente.